так ждала, ждала тебя. С тобой мы навсегда. А за окном весь мир для нас. Любовь моя, любовь моя. Я так ждала. A gente teve uma conversa, né, lá no canto à noite, eu, Michael K, né, o Fox. A gente teve uma conversa lá no canto, e aí o Fox me explicou que se fosse pra formar um grupo, iria formar eu, Michael, Mika, Alex e Jana. Eu falei, gente, tá boa, eu não tenho como deixar a Josi de fora, eu não falei de vocês, eu falei mais a Josi, porque você não, da nossa dinâmica aqui. E eu falei assim, se vai voltar seis, se a gente fechar eu, Alex, Jana, Mika e Alex, não tem como, porque a gente vai ficar entre a gente e aí. Vai estar todo mundo fechado, o que a gente vai fazer, né? Eu não quero votar em quem? Aí a Mika, olha, Rafa, eu acho que a dinâmica agora é votar em quem eu for da vontade, né? Sabe, eu falei, Mika, eu acho que vai ser bem por aí mesmo. E aí a gente conversou com a Maicon, explicou tudo o que aconteceu. E aí a gente estava dependendo do estado da fornalha para ver o que a gente ia fazer. Mas como vocês podem ver, a produção não está deixando a gente nem dialogar direito. Tudo aconteceu muito rápido nessa manhã. Não teve nem como falar, Jana, faz isso, faz aquilo, fulano, faz isso, faz aquilo. É muito mais no carisma, na simpatia, nas relações que você criou dentro do programa do que qualquer outra coisa agora. Saca? A Mika ter me salvado, tipo, poxa, a Mika ficou entre eu e a Josi. Sabe? Foi isso. A Mika falou, olha, eu sou corrente, eu botei a Rafa no meu pódio. Eu acho que agora é a hora da gente botar a Rafa no meu pódio, que foi justamente o que ela fez ontem, foi o que ela fez hoje. E aí ela pega e me dá a salvação. Entendeu? Eu não esperava que a Mika fosse me dar a salvação. Porque ela, obviamente, nessa situação, eu esperava, porque por conta de coerência da plaquinha. Quando chegou ali, eu já me senti meio salva. Por conta dela, ela me colocou no top dela ontem, né? Se ela me coloca no top dela agora. Aí ela foi e já me colocou no top dela. E não só isso também, porque a gente teve uma convivência aí no quarto, a gente trocou ideia, foi sincero, uma com a outra, falando tudo. Eu acho que a Mika teve o jogo dela o tempo todo aqui, jogou sempre com muita verdade, ela não foi falsa com ninguém, não tentou enganar ninguém. Eu também sempre joguei com muita verdade, abri tudo que estava acontecendo com o meu time, de todas as situações que eu tive com o time de lá, porque existia a nossa aliança, ninguém vai ter lá, né? Então você acha que foi tudo sempre muito aberto pra todos vocês. A gente tem um jogo muito limpo. Então era bem isso, assim. E a produção não tá deixando a gente combinar nada. Agora que a gente tá tendo tempo de dialogar sobre o que aconteceu ontem. É, exatamente. Mas eu achei que vocês iam pensar em empatar. Porque como a Jana conseguiu tirar minha imunidade, aí eu pensei, duas vão votar no Alex, dois vão votar em mim, a gente ia empatar e a gente ia junta. Entendeu? Aí uma outra pessoa ia ser escolhida, tipo, por um voto de puxar. Eu imaginei isso. Mas aí quando três votaram direto no Alex, ele falou assim, ah, não vou. Mas o Alex vai puxar alguém. Aí o Alex puxou alguém e ficou só eu e você. Sim. Aí a gente falou assim, mas vai ter que ter mais um e vai ser. Então, na hora eu fiquei na dúvida, até quando você falou sobre... Deu certo, né? Que você ia votar no Alex por uma questão de quantidade de votos, né? Mas eu pensei... Não ter ido também. Eu não ter ido. Sim, mas quando você citou essa parte, né? Eu fiquei pensando, gente, será que eu votei errado? Será que eu deveria ter votado na Mika e ter puxado o bonde? Aí você deve dar duas escolhas, porque aí a gente ia jogar tudo para o Josi no final. Pois é. Porque aí eu iria votar na Mika por saber que ela é uma candidata mais forte, sabe? Na verdade, a Mika é muito forte, mas eu acho a Mika muito forte porque ela é muito boa. Engajamento. Em todas as provas, sabe? Assim, é. Todas as provas eu acho a Mika muito boa. Então eu votaria na Mika, só que aí a Josi que iria ficar na decisão. Aí a Josi poderia votar na Mika e eu votar na Alex. E aí ia continuar sendo uma jogo de empate. Só que daí depois que eu vi que teve mais uma dinâmica onde mais duas pessoas entraram, eu falei assim, putz, mas... Não ia adiantar nada. Não, não ia adiantar porra nenhuma. Tudo ia estar nessa caralho. Porque no final das contas, o influencer ia salvar uma das duas, ia salvar... A Jana ter ganhado a prova foi fundamental. Mas porra, não vou fazer assim, porra. Pra jogar vocês duas na porrada. Então, o que aconteceu é, se você,
Se você tira a imunidade... É as pessoas que não foram ainda na plenária. Imagina. Porque não tem mais agora vocês, eles, vocês, sabe? Tem mais um grupo de 12 pessoas. Imagina se a imunidade, se a influência fosse a Rafa. Você iria querer tirar a imunidade da Rafa? Não. Se você não tirasse a imunidade da Rafa, ela ia estar fora... Já nas quartas, e todos nós entrar na fornalha. Isso. Ai, entendeu? Então era. Era essa coisa. Só que eu acho que. Não tem mais como calcular o jogo. Não tem mais. Normalmente as cinzas, ela é um benefício muito grande para quem pega as cinzas, né? E esse não foi um benefício tão grande para quem pegou as cores. Foi um benefício de jogada. Talvez, né? Que a senhora vai comer uma almoção, gata. E aí? Você ganhou as palavras, não sabe? A senhora não sabe o que vai acontecer. Uma coisa, nem tá afim de comer. Um banquete, né? Não quero. Nossa, eu só queria um resto do nosso dente, que é uma bandejinha assim. Aí nos hambúrgueres, os filés de ontem, a batatinha. Só que era uma mentira daquele hambúrguer de ontem ainda. E deixa eu falar uma coisa. Eu fiquei com o pé atrás. Por quê? Não sei se as câmeras vão ter captado. Quando o Michael Conká voltou da conversa com vocês aqui fora, ele abraçou a gente lá, falou que tava com a gente, abraçou alguém e eu tava atrás, e ele abraçou, ele olhou pra câmera e fez uma piscadinha assim. Eu fiquei, aí tem. Ele pegou e fez uma pulga bem na minha orelha assim, ó, tuf. Ele abraçou quem? Não lembro, acho que foi o outro Michael. E ele abraçou e deu uma piscadinha pra câmera assim, eu fiquei... Não é possível. E eu fiquei com o pé atrás em tudo. Em tudo. Eu tava assim, ó. Aquela cena da Michael de volta pra casa foi uma cena. De que ela falou, ah, eu briguei com a Rafa, enrichei com a Rafa. Então ali foi uma cena total. Porque ela tava comigo ainda. Você tá entendendo? E aí ela chegou lá com um discurso diferente. Foi, de tipo, ó, eu não tô com a Rafa. Foi. Ela brigou comigo, tá puta comigo. Aí isso me desestabilizou. Daí eu fiquei, aham. Aí eu fiquei... Puta que pariu, as gatas estão jogando comigo. Aí eu abri o olho e falei pra Alex, falei assim, Alex, abri o olho. Não, então, mas a Michael foi sincera com a Alex. Aí a Alex virou e falou, eu só vou se abrir que eu for. Aí eu falei, então não tem como, gente, porque, velho... Eu olhei pra Alex e falei assim, cara, Michael, mentirosa do caralho. Tava jogando comigo, mentindo pra mim, manipulando. Mas eu vi aquela piscadinha, ela não escapou de mim. Vagabunda! Ela viu a piscadinha lá. Aham. Porque ele foi o primeiro, ele entrou, eu fui o primeiro a abraçar. Porque foi eu que meio que engatilhei toda essa indicação e tal, né? Uhum. Aí eu peguei e falei assim, vou abraçar. Abracei e sentei na cama. A hora que eu vi a piscadinha, meu olho fez assim, ó. Eu falei, ah, bicho. Então não tem como dividir votos, mas eu preciso que você vote em mim, porque eu sou do pódio da Rafa. Eu não apresento risco nenhum pra Rafa. A Josi sim. É um perigo ela ficar nessa. E a Rafa tem que talvez correr o risco de não levar o prêmio maior. Então eu espero que você fale com a Sagrada. Ela pediu pra mim falar com você, pediu pra mim contar com você. Nós somos amigas, além disso e tal. E a gente tá precisando de você agora, eu e ela. Pedi pro Gutinho também. Eu marquei o Gutinho. Eu nunca tenho, não tenho treta diretamente com o Gutinho. Eu vou te explicar melhor, quero até que você converse com a outra pessoa. Aí eu falei com ele, na hora ele respondeu, falou, não, tô com você, tamo junto. Repostou o meu vídeo, falou, vou atrás de voto, vou votar em você, tudo. Mandei no meu grupo, postei um story, aí o stories eu salvei, postei no WhatsApp, né, o stories. E pedi pra todo mundo fazer lista de transmissão pros meus amigos. Falei, façam lista de transmissão, tirem 20 minutos que seja, manda pra todos os seus contatos, porque eu preciso ficar, eu tô muito perto da final agora. Eu acho que deu tempo de falar tudo. Eu até falei por você, com a Luísa, porque você não vai mais pra fornalha. E eles não devem estar sabendo que você quer isso, entendeu? Que é uma vontade sua que a Josi saia agora. Sim. É importante pra você ganhar. Sim. Aí eu já peguei e já falei por você também. Eu já falei até pra Josi também, assim. Eu... Amiga, foi alto essa botada em cima, sabe? Você tá bem. Isso é a minha amiga. Meu medo aqui não é perder a premiação. Você não foi uma peça controlada, você não foi um vilão. Eu só fiquei com medo mesmo de atingir alguma coisa na nossa amizade. Você ter guardado alguma coisa.
sei lá. Você não foi um pilão pra mim. Eu não te vi. Pelo contrário, você era minha grande bispo que tava comigo do lado o tempo todo. Você tava comigo o tempo todo do meu lado, saca? Você tava no meu top 3. Eu queria, eu quero você no meu top 3, sabe? Então, assim, não tinha isso. O problema daquelas conversas é porque a gente tava falando de jogo, de manipulação, de controle. E não faz parte de você isso. Você não gosta de fazer esse tipo de coisa, você não sabe. Nem você não sabe nem fazer esse tipo de coisa, sabe? Tanto que quando a gente tava nos cálculos, por muitas vezes a gente tinha que parar de novo e explicar pra você e pra Josi várias vezes, porque a gente tava em um outro processo de controle e cálculo mesmo do jogo. Eu, enfim, a Michael também, porque a gente tava jogando com a Michael lá do outro lado nesse esquema de controle e... Sim, foi importante, então... tipo, nas provas, na equipe, na lealdade, mas manipulação. Sim, e essas sim. E, velho, você é leal a mim o tempo todo, eu sou leal a você o tempo todo, a gente tá fechada, sabe? Então não tem isso, sabe? Assim como a Atos tá fechada com a Mika, saca? E eu virei ontem, ainda falei assim, velho, se eu tiver que jogar alguém, eu vou jogar o sim, por mais que eu goste dele, ele é a pessoa que se a Michael voltasse, por exemplo, estaria fechada aí você e a Michael. Você tá entendendo? Mas a Michael não voltou. Hoje eu votei na Atos por estratégia pra mim, porque eu já estava na fornalha. E eu votei com você. Sim, eu já estava na fornalha e o Alex aqui, pra mim, na minha cabeça, ele é o mais fraco. Uhum. Entendeu? E aí eu falei assim, ele tem mais chance de sair, infelizmente, com o Sim, talvez, né? Porque o Sim também tem tudo, ele ficou. Então, ele sim. É muito forte, ele tá na quinta-feira. A gente não sabe o tamanho desses jogos de Gears. Aí é isso. Vamos esperar aí. Desculpa, essa para fechada. Eu te amo, a gente vai dar rolê, velho. Quero que você vá na Chapada conhecer minha casa, sabe? Por favor, amiga. Olha, eu tô cagada! Amiga Baby! Grava, Maicon! Amiga Baby na cara da amiga! O passarinho cagou nela! A bosta do passarinho! Aí eu peguei assim, aí eu fui na hora pra você, Carol, na casa aí. Gente! A bosta do passarinho! Gente! Se é aquela coisa, entendeu? Se tudo der certo, manda o sinal! Fala que eu tô com a cagada de passarinho! Se tudo der certo, manda o sinal aí, pô! Meu Deus, é o sinal que eu vou ficar! Tô cagado esse passarinho, bicha, cagou em mim. Passarinho é sorte, bicha, leva a sério que é sorte, bicha. Ai, mano, então é sorte, bicha, cagada de passarinho. A cara da amiga é melhor. Eu tô aqui, eu fiz um negócio. Amiga, que diabo é isso? Tá bom, mano, eu começando, vá. Aí você é um barato, né? Deus me livre. Eu sou intenso, não. Eu acho que é um aviso, hein? Eu acho que o Michael lá fora já tá com outra pessoa. Ai, meu Deus! Eu acho que foi mais um aviso. Eu acho que o Michael lá fora tá com outra pessoa. A amiga caga na mão e joga no passarinho. Caga na mão e joga no passarinho. Eu acho que isso foi um aviso. O Michael lá fora deve estar com... Já ativou o grind! Já ativou o grind. Ah, mas eu acho que ele já ativou, gato. Ele ativou, né? Olha. Você acha que a bicha já. Não tem nada. Você acha que a bicha já tá. Ela pode ser travesti. Ela pode ser um homem, uma mulher assim. Ela pode ser uma pessoa não binária. Você sabe, pode sem ser... cortar o dedo? Tem que saber, porque se eu cortar, eu vou falar pra Michael. Mas o talento que você tem vai muito além de uma identidade de gênero, da sexualidade. Eu cortei aqui mesmo. Tá na alma. Gente, olha se a gente rasca, faz esse vídeo de ação. Você é uma ótima drag. Não tanto que disputou o drag da parada. Apresentou. Então seu talento vai muito além da identidade de gênero, da sua sexualidade. Você competiu. Como a senhora se identifica também. Ela não ganhou daquele drag, foi verdade. Você merecia tanto aquele drag da parada. Pelo fato da sua trajetória. Você é uma bicha que veio no interior pra uma cidade grande disputar o drag da parada. Ali é babado. Tanto a senhora como a Nayumi ali, pra você e pra mim foi pelo fato de vocês vindo do interior pra representar. Se você for tentar a próxima de novo. Querida, socorro! Essa era a primeira e. O que me motivou também, né, além de tudo que aconteceu, eu vi que tinha pessoas muito fortes aqui, que teria chance, né? Dá um choque, né, assim, na hora que a gente percebe realmente isso. Mas, vou falar uma coisa pra você, vendo o jeito que você tem jogado, sabe, tipo assim, você conseguiu se esquivar de fornalha até agora. Sim, é o meu intuito dentro, aqui e dentro. E você tá ligado que essa é a última fornalha. Sim. Então você se esquivou de todas as fornalhas até chegar na última. Foi por ver que aqui isso era mais difícil bater de frente com as pessoas
era muito mais fácil eu me dedicar às provas e conseguir uma cinzas ou algum qualquer tipo vantagem do que bater de frente, entendeu? Tipo, ah, me coloca com tal pessoa que eu acho fraca. Então eu fui pro lado das provas, eu preferi ir pro lado das provas. E você tem uma coisa que eu não consigo ser, que é tipo conseguir manipular ou articular muito melhor. Ah, pode falar manipular mesmo aí. É porque eu não sei mesmo qual... O que na verdade eu fiz é analisar o cenário. A gente acabou fazendo juntos, porque tava em equipe. Mas a cabeça de pensar você e a Rafa foi... Você às vezes até tipo falava, não, Rafa, não dá pra fazer isso. Porque a Rafa falava alguma coisa e falava, não dá pra fazer isso. Por causa disso. Sim, sim, sim. E aí a Rafa ficava tipo, foi nessas pequenas coisas que eu falei, cara, esse cara não vai sair agora nem a pau. E vai dar muito certo. Eu tô com medo de uma coisa. Assim, não tem muito a ver com o jogo, mas a relação do Alex com o Marcos. Com o Marcos. Porque o Alex, ele acha que ele tá. Ele vai acabar se iludindo. Ah, ele já tá, né? Só teve um namorado desde quando ele era adolescente. Uhum. Até agora. E aí ele recebe afeto, ele recebe cuidado, ele recebe conchinha, ele recebe, tipo, ele morou com o Michael por alguns dias. Exatamente. Ele conviveu com ele. Mas depois que acabar aqui, eu acho que o Michael, ele tem essa responsabilidade afetiva. É. Mas eu vou conversar com o Alex. Você depois. Eternamente. Como é que fala? Como é que é o bordão? Você é eternamente... Grato? Não. Responsável por aquele que te cativa. Ah, sim. E assim, só pelo tipo que o próprio Marcon falou, né? Tipo assim, sigilo, não sei o quê. Dá pra ver que ele não vai assumir um relacionamento. Dá pra ver que não é a parada dele. Sim. Mas eu espero que o coração dos dois sejam fortes. Eu espero que... Boa tarde, Fares. Boa tarde, amor! Bom... O que eu tenho pra falar pra vocês é que fornalha foda. Quantos votos? Não posso falar os votos, mas o Instagram oficial ganhou de mais de 400 seguidores nesses últimos... Tem lacre. Bom, vem aí. Meu discurso hoje vai ser um pouco diferente. Eu não vou direcionar o nome, mas vocês vão entender pra quem tá sendo falado, tá? Tá. Hoje eu gostaria de compartilhar uma história inspiradora sobre uma mulher extraordinária. Uma mulher que quebrou barreiras, desafiou estereótipos, viveu uma vida autêntica, dedicando seu amor pela arte e sua paixão pelo ensino. Essa história é sobre uma professora, uma artista e uma mulher lésbica, que encontrou a coragem para ser ela mesma em meio de tantas adversidades. Em um mundo que nem sempre compreende ou aceita essa diversidade, ela enfrentou desafios inimagináveis. Mas, ao mesmo tempo, a sua jornada de autodescoberta a fortaleceu. Ela descobriu que a verdadeira liberdade reside em ser fiel a si mesma, independentemente das opiniões alheias. E assim, ela abraçou a sua identidade com coragem e orgulho. O nosso protagonista... é o homem que desde sempre soube que a sua identidade estava em desacordo com as expectativas tradicionais da sociedade. Ele se reconheceu como um urso. Uma identidade dentro da comunidade LGBT que celebra homens com uma aparência mais robusta, peluda e frequentemente associada a características masculinas tradicionais. Enquanto muitos podem ter visto essa identidade como uma barreira, ele a abraçou como parte fundamental de quem ele é. Ele entendeu que ser autêntico, aceitar sua identidade e encontrar comunidade eram passos cruciais para uma vida plena e realizada. Ela, além de ser uma travesti e nordestina, nossa heroína é preta. Ela enfrentou o peso adicional do racismo, que infelizmente persiste em nossa sociedade. Mas em vez de se deixar intimidar, ela usou essa identidade como força para a mudança. Ela se tornou uma ativista incansável, lutando não apenas pelo direito das pessoas LGBT, mas também da comunidade travesti e pela igualdade racial. Ela se tornou um símbolo de resistência, de força contra todas as probabilidades. Ela nos ensina que a diversidade é o que torna o mundo bonito e enriquecedor. Ela nos lembra que o verdadeiro poder está em abraçar a nossa identidade. Não importa quem somos, de onde viemos e como nos identificamos. Ela nos inspira a nunca desistir.
não importa o quão difícil seja a sua jornada. Nascido e criado em uma pequena cidade no interior, nosso protagonista tem uma ligação com os animais. Nosso protagonista enfrentou desafios únicos enquanto crescia, em um ambiente muitas das vezes caracterizado por valores tradicionais. Ele aprendeu desde cedo a importância de ser resiliente e determinado. No entanto, sentiu o peso da invisibilidade e do estigma que muitas vezes cercam aqueles que são considerados diferentes em comunidades menores. A história desse homem gay, drag queen do interior, nos lembra que a autenticidade é uma força poderosa que pode iluminar mesmo os cantos mais escuros. Ela nos ensina que a expressão criativa e a diversidade de identidade são tesouros a serem celebrados e não escondidos. Ela nos inspira a sermos verdadeiros conosco mesmos e nos apoiar. Aqueles que ousam ser autênticos em um mundo que muitas vezes valoriza a conformidade. Ufa! A votação está oficialmente encerrada, pessoal. Só um instante. É que a votação mudou, então eu preciso tirar print de todas as... os resultados. Saúde. Eita. Nos reunimos aqui, nesse momento de significado agridoce, né, em nossa competição, em nosso reality. Chegou a hora de um dos notáveis competidores deixar esse palco. Mas antes de prosseguirmos, deixe-me primeiro expressar a minha maior admiração e respeito a todos vocês, a todos esses incríveis participantes. Ao longo dessa jornada, você demonstrou imensa coragem, autenticidade e uma verdadeira celebração à diversidade. Suas histórias, seu talento e seu compromisso inabalável de serem autênticos não apenas tocaram nossos corações, mas também inspiraram inúmeras outras pessoas que assistiam de todos os cantos desse Brasil. Nessa tarde, ao nos despedirmos de um dos nossos, é crucial lembrar que a eliminação nessa competição não é um julgamento de seu valor ou da sua identidade. Você compartilhou suas verdades, suas lutas e seus triunfos. Isso, por si só, é uma declaração poderosa. Hoje, Mika, você está salva da fornalha. Ai, Deus amor. Parabéns, Mika. Muito bom, muito bom. Parabéns. Parabéns, amiga. Eu não sei, parabéns. Muito bom. Parabéns, amiga. Nossa, eu muito feliz. Obrigada, gente. Eu. Nossa. Ai, é demais. Eu converso muito. Eu fui católico por muito tempo e tive muito preconceito dentro da igreja católica logo que eu comecei a me montar. Compartilhei essa história com a Rafa sobre como você me explicou o termo do preconceito e daquela visão de uma drag que se coloca como mulher. Transfake, que eu vim aprendendo há pouco tempo. E a igreja me fez isso, me colocou nesse papel. Me colocou como, ah, ela tá trans agora, ou essa coisa, e não entendiam a minha arte. Porque o interior tem dessas. E saber que eu tô conseguindo avançar mais um pouquinho já é tão grande e mostra quanto Deus tá comigo, independente de quem eu seja, independente da religião, de quem vocês acreditam. Tem alguém, ou tem algo, ou tem uma energia com vocês, é isso. Agradeço demais, gente, de verdade. Sei que Tangará tá comigo na cidade. Pode levantar. Pode ficar aqui perto da Rafa. Vamos então continuar, né? Ao concorrente que nos deixará essa noite, essa tarde, saiba que você está deixando um legado duradouro de coragem e representação.
A sua jornada nesse palco, nesse reality, nessa casa, tem sido inspiração por muitos e para muitos. Eu repito, tem sido inspiração para muitos e por muitos. E a sua voz continuará a ressoar, tanto dentro da nossa comunidade, como fora dela. Quem deixa hoje a nossa casa é você, Julian. Eu tenho que falar alguma coisa? Não sei. E tudo bom? Alex, dá o microfone pro Rony. Tem que sair, né? É com muito orgulho que eu acho que em chegar, sabe, entre os seis, caraca, foram metade, né, dos participantes, e para ser sincero, eu nem achava que ia chegar tão longe, mas eu percebi que meu nome tem muita força lá, ali, não só com os meus amigos, mas com o público com quem eu vim representar. Eu tenho que agradecer muito ao programa por me mostrar que eu sou capaz e para mim entender que, na verdade, eu vinha me sabotando, deixando as coisas, né? Desistindo muito rápido, deixando as coisas mais fáceis acontecer e não lutando para que as coisas aconteçam, né? Descobri que eu tenho uma inteligência, uma capacidade que eu sabia que tinha, mas junto com a Rafa, assim, eu descobri que eu poderia realmente usar ela de uma maneira de ser útil. E útil como essencial. Essencial. Você foi. Você é um cara muito foda. Eu descobri também na Rafa, quero muito agradecer. Na Jana. Descobri na Jana uma amiga para todos os momentos. É uma pessoa compreensível que lê você, assim, sabe quando você precisa de um abraço, quando você precisa conversar sobre qualquer coisa. Então, muito obrigado, Jana, por tudo. Obrigado, Rafa. Todos do grupo das divas foram muito bons para mim. E Igor, meu parceiro de cozinha. Iago, desculpa. E Iago, obrigado pelo elogio, pelos discursos, por direcionar a palavra para mim. E a primeira vez que você falou ali na última fornalha, foi a primeira vez que alguém falou de mim. Eu nunca tinha ouvido palavras de apoio ou de elogio para mim. Difícil de ouvir, porque normalmente a gente fica... Eu costumo ficar na coxia, então ficar por baixo dos elogios, dos panos. E a gente vê o trabalho bem feito, sabe que a gente teve a nossa mão. Mas quando alguém enxerga a gente e fala assim, você fez isso, é tão... É gratificante. Obrigado. Obrigado, Nova Mutum. Obrigado, Várzea Grande. Obrigado, Brasil. Parabéns, cara. Você... Obrigado, repito, cada discurso aqui é único e é muito pensado. Fico uns tempinhos lá em cima pensando exatamente o que falar para poder contribuir. Eu agradeço por... Não se sabote mais, escute bem, olha aqui no meu olho. Não se sabote mais. Nunca mais. Você tem uma potência incrível, você tem uma bandeira incrível, você tá na frente de uma bandeira incrível, não desista. Lute pelos seus, assim como cada um aqui luta pelos seus, você é incrível. Eu vou quebrar protocolo, pessoal, rapidinho aqui. Vou dar um abraço pra você. Obrigado. Foi um prazer participar, conhecer vocês todos. E amanhã tem mais. Amanhã a gente vai estar na festa, claro. Obrigado. Por favor, faz campanha pra mim! Claro! Bom, pessoal, nós estamos aqui agora com esses
Esses três competidores aqui, foda. Ai, nessa competição, nós celebramos o amor, né, galera? O amor, a aceitação, o poder da autoexpressão. Cada um de vocês trouxe aqui suas histórias e talentos únicos para o primeiro plano, se tornando extraordinário, né, essa jornada. À medida que nós avançamos a cada eliminação, a cada fornalha, vivemos a memória daqueles que já partiram conosco, né? Desde o Dinho até o Maicon. Os Maicons. Lembremos que a eliminação é apenas um retrocesso momentâneo no caminho para alcançar lugares maiores, tá? Tanto pessoal como coletivamente. Estamos todos unidos, unidas, pelas nossas experiências partilhadas aqui. Pelo nosso amor, pelo nosso compromisso de criar um mundo mais inclusivo e receptivo. Ai, hoje também... difícil. Mas vamos lá. Jana, você não deixa a casa hoje, gato. Olá, Pri. O público te deu mais uma chance. Parabéns, olá, professora. E sapatão. Gente, eu realmente tava preparada pra ir embora. Mas, ao mesmo tempo, eu tinha muita confiança na minha família lá fora. Mãe, pai, principalmente minha irmã. Mari, muito obrigada, porque eu sei que você não é muito de conversar com as pessoas e eu sei o quanto deve ter sido foda pra você. Meus amigos, meu sobrinho, minha torcida, Luiz Alamar. Eu quero agradecer muito mesmo. Eu não ia vir. Eu demorei um pouco para mandar o vídeo que vocês pediram, porque eu fiquei pensando o que eu vou fazer num lugar com tantas pessoas com mais representatividade do que eu, porque eu ainda estou me entendendo na comunidade. E aí, de última hora, eu falei, mas e se eu for só para mostrar quem eu sou? E eu consegui. Eu tenho essa sensação de dever cumprido, de mostrar quem eu sou, de... como eu falei na minha bio lá na... que eu escrevi lá na... que vocês postaram. Eu gosto de ouvir, gosto de falar, eu gosto de conhecer pessoas. E aqui dentro eu conheci a história e... de cada um de vocês, de cada um de vocês. Inclusive da produção, que eu tive uma troca muito sincera, que eu vou levar pra vida toda. Eu acho que tem coisas que têm preço e tem coisas que têm valor. E a minha troca que eu tive, por exemplo, com a Radassa... De confiança com o Ender, de sentir que eles confiaram em mim para ter certo tipo de conversa. E eu também, isso para mim é o maior prêmio do Queerfire. Muito obrigada, muito obrigada. É foda não conhecer você, gato. Vai cá, que você tá salva, velho. É isso, amor, é isso. Josi e Alex. Que sorriso lindo que vocês têm. Que sorriso lindo que vocês têm. Vou ficar só com isso, vai que eu saio, né? Vocês têm um brilho tão grande, sabia? Vocês têm um brilho tão grande. Não faço ideia. Ideia da história de vocês por detrás de tudo, desse sorriso. Tem muita dor, né? Mas também tem muito amor, tem muita resiliência. Vocês são vencedores. Vocês chegaram até aqui, vocês são vencedores. Vocês foram selecionados, escolhidos dentro de mais de 100 pessoas. E olha que nós fizemos seleção mesmo. Processo de entrevista. Você veio de longe, né, cara? Sim. De muito longe. Muito. Arrumou um namorado, saiu do reality, vai sair do reality casado quando sair. Sim. A gata também veio de muito longe. Uma pau rodado, no bom sentido. Mas que faz jus ao termo pau rodado aqui dentro do nosso estado.
sua luta, suas causas, sua militância. Tá no caminho certo. Parabéns, gata. Pra quem vai sair agora, primeiramente, obrigado por fazer parte dessa jornada incrível que foi essa edição. Continue a brilhar como faróis de esperança, resiliência e amor. Toda a nossa comunidade é mais forte quando nós estamos unidos. E as nossas vozes são ouvidas quando estamos falando com autenticidade e unidade, em uma única só voz. Seguimos em frente, sabendo que a jornada que temos pela frente está repleta de promessas, crescimento e inspiração contínua. Para você que sai hoje, eu quero que saiba que a diferença foi muito pouca. Foi muito pouca, sempre é. Sempre é muito pouca. Quem deixa hoje a casa que vai poder ir namorar e ver o boy é você, Alex. Que bom que eu estou em top 6 com vocês. E que bom que eu já estava preparado para sair. Mas, gente, é muito bom essa troca de conversas com todo mundo aqui. Eu gostei muito desse top 6, eu queria que fosse com vocês. E se eu fosse pra Fornalha, eu queria que fosse com vocês. E deu tudo certo, como eu planejei, como nós planejamos. E, gente, é isso. Eu quero muito que vocês arrasem e quero ver vocês amanhã belíssimas. Amigo, você falou que não tinha ganhado nada do Michael ter te dado esse aqui, pra você não esquecer. Ah, Josi tá salva, gata. Vamos dar um abraço nesse querido que veio de tão longe. Até no final a gente tá combinando. Nossa, é verdade, a gente nem prepara. Tudo que é roxo é meu. Agora eu então tá. Imagina. Bom, pessoal, nossos eliminados dessa noite, dessa tarde, foram Julian e Alex. Nós já temos definido o nosso top 4. Nosso top 4, tchau, meu querido. Nosso top 4 está aqui decidido entre Mika, Josi, Rafa e Jana. Agora nós teremos uma dinâmica com as nossas maravilhosas drag queens do nosso estado, Ali Brau, Sarah Mitch e Lorena Kempfer. Então, vocês terão 5 minutinhos aí pra se arrumar, pra se ajeitar, coisa básica, tá? Porque nós teremos agora o desafio da mentoria drag queen. Um beijo e até mais!